Dete, vem cá, dete aqui, dete, vem, aqui, vem, mamãe. Gente, essa é a intrusinha, é a cachorrinha do vizinho aqui, ela chama Laís, mas a gente chama ela de intrusinha, porque desde a época que o menino estava construindo aqui, ele dava restinho de marmita para ela, aí ela entrava e a gente chamava de intrusinha, tá? A Elis está aqui e vai mostrar para vocês aí os procedimentos das obras. Então, gente, a intrusinha aí já comeu bastante rosquinha com anilina vermelha. É, disse que tinha aquela rosquinha de beterraba. Tadinha. Que lindo, olha o pelo disso, gente. Sim, tá muito bonito. Que cheirinho cachorro gostoso, sério, sério. Ai, intrusinha. Então, pessoal, aqui as obras estão o seguinte. Tio Ronaldo concluindo ali o telhado, né, da garagem, que tá muito lindo. Américo aí também, né, contribuindo. Na batalha. Contribuindo bastante, gente. A obra. Tá na reta final. Gente, nós trouxemos hoje um cachorro quente. Tava gostoso, Américo? Nossa, tava ótimo. Bom tempero. Acordei 4 horas da manhã, gente. Pra ajeitar as coisas, pra gente vir cedo, né? Tá ótimo. Isso aí. Ali já aguamos bastante coisinha. Gente, olha que piso lindo. Eu amei esse piso, porque ele ficou bem neutro, ao mesmo tempo delicado, né? Com alguns desenhos diferenciados, então tá muito bacana. O Mário tá caprichando e aqui esse espaço vai ser o fogão da lenha, tá, pessoal? E aí, gente, aqui é o pé de abril roxo. Já provei um com a Kate, tá uma delícia, delícia mesmo, gente. Aí nós vamos tirar um aqui. Vou levar pra mamãe. Pra levar pra Maria. Vai lá, Vivi. Nossa, tem dois, você viu, né? Você entra ali e pega. Nervo facinho. Você não viu que tá jogando ali? Nervo facinho. A vida dele não é nada, até a vida dele falou, mas queria que ele fosse maluco. Eu quero um ele pagava café do meu tio lá dentro. Naquela época, se tivesse um lavoura do São Pedro, ele pagava no Curumbá, no Caminhado, no Curumbá, ele pagava tudo que ele quitava. Por isso que ele fez o negócio do café ali, né? Aí, não, depois eu tava ali, ele contou um tio, o cara pediu um negócio de bloquinho.
Então, gente, o grande momento onde vocês verão aí a placa da chácara. Américo e tio Ronaldo vão posicioná-la. A grande revelação. Quero mostrar aqui, gente, as flores do café. Para quebrar um pouquinho, deixar vocês um pouquinho mais curiosos. Gente, é muita felicidade, tá? A todos vocês eu ofereço aí. Pena não poder passar o perfume que essas flores do café exalam, tá? Porque é muito perfumado. É um perfume muito adocicado. Magno tá ali concluindo, né, o piso da varandinha. Hoje pela manhã já aguei tudo. E teremos aqui um grande churrasco, tá, gente? Onde estarão Maria Romildo, Tia Pente e Ronaldo. Américo, a família, Magno e a família, eu e Kate. Então, o Américo já está ali, posicionando a placa, onde a Kate já trabalhou arduamente. Gente, a Kate falou que as pedras do Ronaldo parecem um gancho de tirar mexerica. Seu Ronaldo zoou, hein? Zoou agora, hein, tio Ronaldo? Gente, ó. A pontinha ali é um gatinho, tá? Eu vou entrar e você fala quando que eu tenho que descer. Ganchinho. Segura aí, Mery. Gente, a Kate produziu praticamente sozinha essa placa. Ela não quis que eu visse. Eu, na verdade, só auxiliei na preparação da madeira em si. Ela já havia diagramado toda fonte, letra e tal. Desenhos, né? Então, só ajudei a preparar a madeira. E depois ela me proibiu de ver a placa. Só que aí a gente teve que trazer, né? Acabei vendo, foi muito emocionante. Pra mim foi arrebatador. E vocês vão verificando aí agora, nesse exato momento. Uma tá aí, né? Depois vocês vão ouvir aí o depoimento da Kate a respeito dessa placa e o porquê da escolha do nome da chácara. Aí tem que ficar um aqui para jogar lá para cima e ficar. É.
Espera só um segundinho que eu vou fazer aqui. Tinha um treco ali, não tem tomada em mais nenhum. Eu acabei de pegar um monte. Não é do bom aqui. Que treco. Deixa eu pegar aqui. Peraí, vou fazer uma gambiarra aqui. Não tem o que comer. Não tem o que comer aqui, pegada. O que? Tá cheirosa? Aí, homem é bruto. Eu não bebo mel quente, eu como a dele. Cara, mas tem burro forte também. Ai, meu filho. Cara, tem que aprender. Cheira aqui, tio Ronaldo. O tio Ronaldo tá falando que eu tô cheirosa. Cheira aqui então, aqui, ó. Claro, cheiro que tá, um cheirinho de. Perfume? Perfume? Tio Ronaldo falou que Kate tá com um cheirinho de... Aqui tá o Américo, gente. Tá aí. E aí, Américo? Bonita. Tá bonita? Nossa, tá linda. Kate... Aí, é, igual o beija-florzinho. Aqui. Aí, Kate que confeccionou. Muito, gente. Olha o detalhe. Muito bem trabalhado. Fenomenal. Kate não deixou eu ver não, Américo. Não, é uma homenagem pra ela. Eu só vi hoje. E eu já chorei horrores, Américo. É. Nossa! Ela me proibiu de ir na oficina. Eu não sei onde pôr tanta alegria, gente. Oi, pessoal, passando aqui para conversar com vocês aqui um pouquinho sentado no canto da pedra, escondido da Elis, que ela foi ali em cima resolver umas outras coisas. Vocês estão vendo aí a instalação da placa, que foi assim, eu tentei fazer uma surpresa para ela. Vocês vão ver o nome do nosso cantinho aqui, né, que ficou em homenagem, como eu falei, a Elis. Então, o nome escolhido... Ninguém acertou aí, gente. Foi Cheiro de Vida. Por que Cheiro de Vida? Porque, gente, a Elis, ela tem 4 livros de poesias editados, né? Editados, porque ela tem vários outros. E ela, assim, é uma poetisa capixaba, ela escreve lindamente. E, assim, é uma forma de homenageá-la. Então, um dos livros dela é o livro Cheiro de Vida. Então, como a gente sempre fala aqui, um cheiro de mato para vocês, cheiro de vida, gente, remete ao quê? Remete ao que é bom. O que é cheiro de vida? É o cheiro do alimento, é o cheiro da comida, é um perfume que você sente e lembra de alguém, né? Quando eu sinto, por exemplo, o cheiro, né, da terra molhada, me remete à minha infância e tudo mais. A gente vive com cheiros de vida que nos lembram várias coisas. Então, nada mais singelo aí do que homenageá-la, né, fazendo aí a placa com a autoria do livro dela e Cheiro de Vida. Vocês vão ver que tem também talhado gato, né, que é uma coisa que a gente ama demais, o beija-flor aí, sentindo o perfume da vida, do cheiro, e o
a orquídea, né? Tem uma orquídea no fundo aí, que é o que a gente quer cultivar aqui. Porque, pessoal, além da homenagem, né, ao livro dela, é uma homenagem a Elis, que juntas nós estamos, assim, nos unindo com todo carinho, com todo amor, para poder fazer, né, construir isso aqui. Então, é um agradecimento à grande companheira que ela é, né, companheira de todos os momentos, de falar assim, Elis, vamos subir no alto daquele morro lá. Ela topa, vocês sabem a alegria, a disposição dela aí. Então, é uma forma de carinho mesmo, que faz sempre esse sorriso maravilhoso aí para todos nós. Então, pessoal, é uma homenagem aí para Elis, espero que vocês gostem. Uma homenagem para nós, né, para vocês também. A placa foi feita com muito carinho, eu tentei esconder o máximo dela, não deixei ela subir na oficina para ver. E foi, assim, um presente, né? Uma homenagem para ela aí. E, como eu falo sempre, gratidão aí a todos vocês por estarem conosco. Gratidão, primeiramente, a Deus, né? E aos meus pais aí por nos honrarem, por poder, né? Ter nos fornecido esse pedacinho de terra que a gente está cultivando aí, vocês estão acompanhando com tanto carinho. Então, é um pedacinho aí que a gente quer ter para trabalhar cada vez mais, para poder atender melhor aí os nossos clientes, e uma homenagem a todos aí. Então, aquele cheiro de vida para vocês, com esse especial cheiro de mato que vem daqui, tá bom? Acompanha aí a nossa saga, e deixa o seu like se você gostou da placa e do nome também. Valeu, pessoal, beijo! Vezes 2 são 14. É. Não dá 70. 14 vezes 9, menos 9 de 52. 1,30 m, quanto que é metade? 1,30 m vai dar 75. Quanto? 75. Não. Corta essa parte. 75 dá 1,50 m. Ah, é? Dá 6 vezes 6, 12. Dá 1 metro, dá 65. Agora você põe aqui, ó. Olha como é que eu faço inteligente, ó. Como é que eu faço inteligente? Senta, cara, aqui. Ó. Então aqui vai um anel daqui. Beleza. Viu, filho, como é que eu faço inteligente? Ó. Posso? Não dá alguma coisa, não. Não, também não pode ser mais baixo. É. Mas depois ela vai fazer isso aqui, vai ficar muito alta, tio Ronaldo. Não, lá. Um metro foi pouco, hein? Vamos comer ali, Volta aí. Pode comer. Aí que eu já vou no outro. Pode comer o outro mas aqui, mas também, ó, se for no caso, nós dá um furo aqui. Eu acho que vai ter que dar. A não ser que bota bem apertado aqui, ó. Porque senão, depois ela tem que dar a volta de volta lá. Mas aqui eu não consegui enroscar, ó. Ai, gente, não é fácil não. Tô deitada aqui, ó. As botinas do Jeca Tatu. Mérico tá com uma coruja na ponta. Tio Ronaldo com meu chapéu, meu boné. Tio Ronaldo, esse boné é meu, viu? Ah. Ah. Só escuta o que eu quero. Oi. Oi, hein? É assim, meu. Diz o tio Ronaldo que esse prego vai segurar a placa. Minha Nossa Senhora da Penha, aqui. Pode pendurar um bolso. Ai, como é que a vovó falava, tio Ronaldo? Ai, merda. Olha, olha lá, Américo. Ele não nem pregou tudo, Américo. Pode ficar tranquilo. Isso aí é... Você garante, Américo? Eu garanto. Olha a bunda dele, Américo. Tá meio enferrujada, não. Cheio de sujeira. Nossa Senhora. Vamos ver aqui, gente. Tá meio enferrujada. Já comeu bosta aqui, né? Delícia. Coisa. Com pão. Tem coisa boa com bosta. Agora vocês têm que virar a placa. Você tá aí, ó. Ah, tem que rodar aqui? Não, bota assim, ó, virada pra lá, como diz Elisângela, a placa virada pra... Ui, gente, peraí, desculpa aí. Deixa eu gravar isso aqui, gente. Kate, essa parte aqui vai pra lá. Isso aí, Américo. O tio Ronaldo é doido. Se isso aqui for pra lá, que ela não vem pra cá... Mas ela é mais difícil. Nossa, não, só que aí fica o contrário. Ué. Arrasta lá na corrente, Pedro. Eu não vou arrastar nada, que eu tô gravando. Nossa Senhora. Vai cair o prego com tudo aí. Daqui, Mery. Cai não. Deixa eu ver. Um pouquinho pra fazer a letra, tá muito fraca. Tio Ronaldo.
Vê quanto que eu comi aí, pra você ver quantos centímetros que tem. Isso aí é igual um cão. Olha, gente, a vida. Quantos quilos, tio Ronaldo, você acha que pesa essa placa? 40 quilos. 40? Américo, 40 quilos, Américo? É, 40 quilos. Ah, para! Que? A Américo vai levantar, você vai mutuar lá. Ai, Jesus. Eu butuo no... Primeiro no... você vai butuar, que aqui eu tenho regular. Então tá bom. Não, não precisa nem levantar, filho. Ah, não, tem que levantar um cantinho. Levantar um pouquinho. É. Vai, Américo. Já butuei. Pronto. Já butirica já foi, meu filho. Tô puxando. Prima. Não, aí também já é demais. Aí é de bola. Quer levantar mais aqui? Tem. É, tá torto, é. Não, é. Tem que levantar um nó aqui, Américo. Isso aí, é. Retinho. Não precisa mexer aqui. Show. Não, mesmo assim aqui... Aqui, né, Américo? Subi um, né? Sobe um, Américo, aqui. Pera aí, Américo. Agora é... É porque a placa aqui ela é torta, ó. Aqui ela é mais... Não, é porque tem um hélice a menos aí também. Também. Sobe aqui e bota no segundo. É. Isso aí. Aê! Aê! Crianças! Nossa, que coisa linda. Você tem certeza que esse prego aí segura? Nossa. E se cair na minha cabeça na hora que eu passar lá embaixo? Está na posição certa esse reganhamento aí? Que eu não teria que ficar no prumo aqui, não? Não sei, você que manda, meu filho. Assim, né? Assim, também é. Acho. É. Tem que mexer aqui, né? É. Vai, você que é o chefe aí da... É, mas aí tinha que rodar alguma coisa. Levanta aí, Kate. Você tem que rodar isso aqui, ó. Levantar a placa. É. Mas tem que rodar aqui. Não, meu, não faz força de barulho, não. Pega uma régua. O tio Ronaldo é assim, ele não gosta de pegar peso, não, Américo. A Ritinha não gosta de pegar peso, não. Olha lá. Olha lá, olha lá. Agora você é pruma aí, é verdade. Pode mudar ela aí.